Fala, galera linda, tudo beleza, tudo tranquilo? Vou mostrar pra vocês o nosso achado que eu tô devendo, né? Então eu tô escolhendo um lugar aqui diferente, bem bonito, durante a noite também, até durante o dia é bonitinho. Mas vou mostrar pra vocês aqui, espero que vocês gostem. Cidade de Providence. Vamos dar uma voltinha ali? Espero que vocês gostem. Volto já! Fala, galera linda, tudo beleza, tudo tranquilo? Está começando o meu... O seu, o nosso, o de geral, mais um Silva. Então, aqui vocês viram aqui, quase não tem nada isso aqui. É um shampoo de abacate, ó. Eu cheirei isso aqui, gente. Ó, isso aqui já tem menos da metade, olha. Mas se eu juntar com aquele ali, eu vou ter que subir a metade. Não, agora, olha pra isso aqui, ó. Um desse aqui, shampoo, ó. Shampoo. Oh, isso pode ser pra mim. Isso é pra cabelo amarelado, né? Aí, eu fiz o platinado, né? Talvez serva pra mim também. Blonde Care Conditioner. Ó, o shampoo e condicionador. Bacana. O que é que isso aqui? Tá bem vazio isso aqui. Eu não sei o que é isso. Isso é creme de quê? Eu não sei. Ó, é uma máscara de cabelo, gente. Máscara de cabelo. Já viu? Máscara de cabelo, ó. Daquela plantinha, ó. Hemp Oil. Isso é um óleo. Shampoo, né? Isso aqui... Aqui é aquela coisa que eu falei. Máscara. Essa aqui é outra máscara. Isso aqui tá bem vazio também. Ó, shampoo de abacate. Óleo, tá vendo? Talvez eu possa encher, né? Esse é um óleo também, ó. Thermal Shield. Essa coisa, acho que é aquilo. As pessoas que fazem chapinha, né? Usa aquele óleo ali primeiro. Condicionador. Tá vendo aqui, ó? Thermal Shield. Como se fosse um protetor, né? Para aquelas chapinhas vocês colocam... Aí, outro óleo, shampoo, tá vendo? Tem esse aqui, ó. Condicionador também, ó. Legal. Agora, gente, quero mostrar para vocês o nosso saquinho. Esse aqui que eu quase deixei ele para trás. Quase deixei ele para trás. Vamos ver como é que tá aqui dentro. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó. A cidade de Pauzzi. Espero que vocês gostem. Tem um baguncinho aqui, depois eu arrumo. Gente, tem um chapéuzinho aqui, ó. O que tá de errado com ele? Ó, oh, só por causa aqui de cima, gente. Será que ele tá bom? Gente, bonzinho, olha. Uau. Tá bonzinho. Bonzinho. Vamos ver se outro aqui. Tem outro aqui. Vamos ver se tá bom. Pera aí. Tá ruim. Esse aqui tá ruim, gente. Mas talvez dê pra consertar, né? Não sei. Agora, vamos ver. Eu não sei o que é isso. Pera aí. Acho que tá soltando em algum lugar aqui. Eu não sei. Deixa eu ver isso aqui primeiro. Pera aí, tá caindo. Oh, o que tá escrito aqui? Não sei o que tá escrito aqui, mas glow. Isso aqui é aquelas caixinhas, gente. Olha que legal. Será que ela tá aqui dentro? Com certeza tá aqui dentro. Olha, gente. Caixinha aqui dentro. Depois eu vou experimentar ela pra ver se ela funciona. Incrível. Vou botar aqui dentro. Depois eu arrumo direitinho. Eu tô no meio da rua. Não no meio da rua, eu tô no estacionamento. Mas eu quero mostrar pra vocês. Isso aqui tá vazio. A bolsa tá toda rasgada. Quase que eu deixei ela pra trás. Gente, tem um carregador aqui de telefone. Tá lá dentro, ó. Fechadinho. Incrível. Talvez alguém comprou e devolveu. Eu não sei o que trouxe esse azul aqui, gente. Parece aquele negócio de tomar banho, né? Só que se desfez, né? Nem capaz de ser isso mesmo. E tem uma bica aqui. Essa bica muda de cor, tá vendo? Já viram isso? Nunca nem vi, não. Tem aquele negócio do vaso, vocês lembram? Luzinha do vaso? Isso aqui é a bica. Tá aqui dentro. Deixa eu ver se ela tá aqui dentro. Com certeza alguém abriu aqui pra ver como é que é. É, tá aqui dentro, ó. Aí jogaram fora porque estouraram a caixa. Tem uma bola e basquete pequenininha aqui. Esse é pra brincar. Tem um protetor de tela de celular aqui, ó. Isso é bom. Dependendo do celular, talvez sirva até pro meu, né? Sempre bom ter. Gente, um fone de ouvido. Wireless headphones. Esse é um fone sem fio. Deixa eu ver. Tá aqui dentro. Yes, tá aqui dentro, gente. Olha pra isso. Grosso, bonito pra caramba. Uau. Eu não tô vendo o carregador dele, né? Mas eu achei fácil conseguir. Realmente o telefone, aqui é aquela cabine, aquela coisinha. Esse é lixo. Aqui não tem nada, tá vendo? Isso aqui é lixo, ó. O adaptador. Outro fone de ouvido, gente, olha. Outro fone de ouvido. Esse é com fio.
Olha. Tô bobo que não cortaram lá dessa vez. Que lá naquela loja, ultimamente, estão cortando, ó. Bonito, né? É uma caixa. Tô devendo mostrar esse vídeo pra vocês. Falei assim, uma coisa, vou fazer isso agora. Porque eu tô saindo pra filmar, gente. Ah, isso aqui é daquela capa. Tem uma bicicleta. Muita gente passeia aqui, muito bom. Passei com os animais, a família. E já vou passar com vocês. Então, gente, vamos ver o que tá aqui dentro. Caixa aqui tá vazia, não tem nada. Vou botar aqui pra baixo. Se a gente ver melhor aqui. Olha, gente, aquela capa de proteção de celular. Que doido, né? Ah, tem dois. Agora não entendi pra que aquilo ali. Aquela parte ali de cima é pra guardar o headset, o headphones, né? O headphones, aqueles pequenininhos que bota dentro da orelha. Bacana. O quê? Isso aqui abre. De algum jeito, isso aqui abre. Olha, gente. Você coloca os seus headphones aqui dentro. Olha que bacana. Olha que bacana! Sabe, tipo aqueles brancos, pra não perder? Aí você fecha, pronto. Muito bacana. Gostei. E olha o valor dele. 10 dólares. Tem um negocinho aqui pra esfregar. Se não me engano, coloca o produto aqui dentro. Isso ajuda a esfregar, que sai por essa esponja aqui, tá vendo? Muito bacaninha. Tem um carrinho aqui, ó. PJ's Masks. Cat Car. O carro gato. Bonitinho, né? Não sei porque eu jogaram fora, não tem nada de errado. Tá na embalagem ainda. Gente, olha isso aqui. Só porque um quebrou e o outro também, tá vendo? Mas tá bom, né? Dá pra ser usado, não dá? O que, que é isso? É sombra, né? O nome disso, né? Eu não sei. Poxa, não tá aqui dentro, gente. Se tivesse, seria uma boa pra mim. Eu gosto aqui. São aquelas luzes, tá vendo? Pra cima do computador, isso é muito bom. Eu não sabia que já tinha isso. O que é isso? Eu não sei. Mas é pra segurar alguma coisa, né? Olha, gente, isso é pra segurar o iPad, né? Bacana. Gostei disso aqui, interessante. Coisa vazia. Outro carregador aqui, ó. 10 pés, caramba, grandão. Tem uma capa vazia. Tem a escova de dente, gente, elétrica aqui, ó. Tá vendo? Ela funciona. E olha, gente. Tá funcionando, ó. Pelo barulho ela dá pra ver, né? Uau. Só porque a caixa tá aberta. Isso nunca foi usado. Vazio. Tem uma capinha de celular aqui com flores. Bonitinho. Ah, gente, olha lá. É pra aquela coisa preta lá que eu mostrei, tá vendo? Pro laptop, olha. Você arma ele do jeito que você quiser, tá vendo? Olha que bacana. Muito bacana. Gostei. Foi um bom achado. Aqui é um carregador sem fio. Olha só, pra carregar celular. Muito bacana, tá aqui dentro? Tá aqui dentro, tô sentindo peso, é. Tá aqui dentro, gente, olha. Ó, bacana. Pra botar o celular, muito bacana. Muita coisa legal aqui. Isso foi bom. Ah, gente, aí. Ah, deixa eu ver se eu consigo pegar alguma coisa. Olha aí, bacana o brinquedinho. E uma arma que pega. Muito bacaninha. Pra criança, né? Tem aquela capa aqui, ó. Celular. Tem uma coisa aqui, eu achei chocolate isso, gente. Mas tá aberto, tá? Tá aqui, ó. Se tiver embalagem, ah, tem embalagem. Isso aqui vai pra frente, eu vou comer. Gostoso esse chocolate. Depois eu vejo a data. Qualquer coisa eu falo pra você se terminou dentro do banheiro ou não. Valeu? Ó, tem um carregador aqui, adaptador. Tem aqui a protetor de tela, tá aqui dentro, não tá? E é aqui dentro, ó, aqui dentro, protetor de tela, gente. Não foi usado, alguém abriu, mas não usou. Ó, provavelmente de uma daquelas coisas ali. Outra capa de protetor de celular, aquelas, chama que é case, né? Ó, diffuse. Isso aqui você bota o aroma, gente, que você quer, liga, isso aqui fica soltando, olha que legal. Olha que legal. Aí, tá tudo aqui dentro, tá lá. Você coloca, acende e ele fica soltando a fumacinha, o aroma, sabe? Muito bacaninha isso. Então, gente, aí, aquelas fitas, você coloca dentro do carro, né? E toca a fita e você liga isso no teu celular e toca o que você estiver tocando ali no seu celular. Muito bacana. Oh, Hello Kitty. Bonitinha aquela gatinha da Hello Kitty, ó. Muita coisa legal aqui. O que, que é isso? Fart bomb. Bomba de peido, gente. Olha só, eu nunca nem abri. Olha aqui a cara do bicho aqui, ó.
Olha a cara do tiozinho que tá ali, ó. E fede isso aqui, hein? 1,50. Foi aberto? Foi aberto. É, alguém já tirou daqui. Nossa, mãe, gente. Eu cheirei. Cheiro de pólvora pura. Que nojo. Nossa, mãe. Alguém já usou aquilo ali, ó. Tem um carregador aqui. Tem um fio aqui. Olha aqui, outro. Pra botar celular, gente. Ó, esse tá bom. Esse tá bonzinho. Bota no... onde você bota a garrafa, o copo. E segura o celular. Tem outro carregador aqui. Nossa, mãe, muito carregador. Tem essas coisas aqui cheio de assim, coisa de estrela, coração, ó. Só que tá aberto. Não entorna mais, né? Tem um charge aqui pra carro, né? Depois eu vou ver se eu pego isso aqui. Oba, oba, eu gosto dessas balas aqui. Só porque uma quebrou, gente, olha lá. Só porque uma tá quebrada. Jogaram a correntinha toda fora, ó. Isso é bala. Pegaram já que tá vazio. É, tá vazio. Shows. Isso aqui tá aqui dentro. Ah, gente, a caixa é aquela coisa, tá vendo? Pra botar celular. Uhum. É uma lama aqui pequenininha. Tipo stress. Você aperta, tá vendo? Tá? Lamazinha bonitinha. Que isso? Gano. Gente, isso é um doce. Olha o tamanho disso. Gelatina. Quanto é a data disso? Eu não sei onde tá a data. Eu não sei onde tá a data. Cadê a data nesse treco? Ah, já passou, gente. Aqui, mês 5, dia 9. 2022 ainda tá. Ainda tá bom. 2022, ainda tá em 2021. Olha aí a data. Uau. É uma coisa que eu vou guardar pra experimentar. Fazer um vídeo experimentando as coisas, né? Esse aqui, eu não sei o que. Wireless FM Transmitter. Ah, pra transmitir o rádio, ó. Pra conectar no seu carro. Tem um sapatinho, gente. Olha que sandalinha bonitinha. Nossa, muito bonitinho. Tamanho 8 e 9 largo. Uau. Cacete. Ah, é igual aquela outra. Olha aqui. Pra botar no carro, tá vendo? Você liga um monte de unha aqui perdida. Não sei se tá os dedos completos aqui, né? Isso deve estar. Deve estar tudo solto aqui dentro, né? Ou não? Não sei. Tem outro carregador aqui, ó. Isso aqui é bom ter. Faz uma falta, né, gente? E que mais? O que mais? Tem, ó, esponjinha de maquiagem, não é? Olha que legal, tem uma só. E só isso, né? E só isso. Vai, gente, filmar um pouquinho aqui da cidade de Providence. Olha que coisa linda. Olha que coisa bonita. Aqui. Bem-vindo ao Rio de Providence. Pedestres e para bicicleta. É uma ponte para bicicleta e pedestres. Que bacana. Tem aqui inglês e espanhol. Vamos dar uma olhadinha. Vou mostrar pra vocês. Olha que cidade bonita. Olha que ponte bonita, gente. Tanto para pedestres quanto para bicicleta. Olha que coisa linda. Olha, tá vendo que coisa bonita? Muita gente aqui. E você pode vir passear. Né? Muitos jovens, tem gente de tudo que é. O pai do mundo vem pra cá também passear. Uma jangadinha ali passando. Esperar eles virem passar aqui pra mostrar pra vocês. Uma coisa bonita. Olha que coisa bonita. Muita gente aqui, gente. Olha que legal. Esperar aquela jogadinha passar aqui e vou mostrar pra vocês. Aí tá aí um pouquinho da cidade de Providence. Fica 5 minutos aqui de casa. Tá vendo? Tem esse rio aqui. Tem mar, tem a cidade grande. Só não tem montanha e floresta, né? Tem um pouco de mato, né? Um pouco de água, mas não tem floresta. Igual o Rio de Janeiro, né? Janeiro tem floresta, montanhas, praia e rio. Aqui, pelo menos, tem o rio, a cidade grande e um pouco de mato. Vamos dar uma olhadinha nessa jangadinha que vai passar aqui agora. Ó, gente. Quase aquelas jangadas lá da Itália, né? Veneza, ó. Ele só não tá cantando, né? Não era pra tá cantando. Isso aqui é pra atravessar debaixo da ponte. Ah, tem alguém ali cantando. Hi! You having fun? Ha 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 ha!
legalzinho, tá vendo? As pessoas aqui é muito agradável. Ele tá contando a história, provavelmente, aqui da cidade, que bacana. Não dá pra ouvir daqui, que tá um pouco longe, mas... olha que coisa bonita. Muito bonito, né? Ufa. Olha a ponte, gente. A gente sempre passa por ali. Tem madeira, tá vendo? Tem alguém fazendo aniversário aqui? Eu acho que sim. Tem esse deck aqui, olha que coisa bonita, gente. Muito bonito aqui. Ó. Happy birthday! Aniversário dela. Coisa bonita, gente. E tá aí. Pra você que chegou agora, deixa a sua curtida. Deixa o seu like aí, deixa os comentários e me diz o que você acha. Me diz o que você tá achando aí. Valeu? E me dá uma chance, se inscreve no nosso canal e compartilha. Vamos fazer esse vídeo visualizar muito mais, tá bom? Olha que legal. Oi, how are you? Legal. Muito bonito. Então tá aí, gente. Deixa a sua curtida, deixa os comentários, compartilha aí com geral. E me diz o que vocês estão achando de continuar fazendo esse passeio. Enrolei o cabelo, tá vendo? Meu cabelo é assim, não é liso não, igual tava antes não. Então deixa enrolado, deixa o máximo natural possível. Valeu, galera? Então vamos à caça, que eu vou sair agora pra gravar aí, ó. Bichinha tá aí, ó. Vou sair agora pra gravar. Caçar o que a gente tem de melhor, né? Lixo, luxo americano. Um beijão, que o Papai do Céu abençoe cada um de vocês. Valeu? Até a próxima. Fui!